E aí galera, tudo bem? Este vídeo é para você que tem a curiosidade de saber, e ter uma noção, de como você ficaria com uma tatuagem. Ou simplesmente indico para você que é iniciante em Photoshop e quer aprender mais uma. Primeiramente, vou te mostrar como encontrar algumas artes legais de tatuagens na internet. Pesquise este termo no Google e use o filtro para mostrar somente imagens com dimensões grandes. Irá facilitar o seu trabalho se a imagem como arte da tatuagem já tiver transparência. Então vamos lá, copie e cole a imagem como arte da tatuagem. Redimensione e posicione a tatuagem no lugar correto. Agora, selecione a camada da tatuagem e altere o modo de mesclagem para a multiplicação. Diminua um pouco a opacidade da camada com a tatuagem para parecer um pouco mais natural, e um pouco mais desbotada com cores menos intensas. Caso necessário, apague as partes da tatuagem que são desnecessárias. Você pode fazer isso, simplesmente, utilizando a ferramenta borracha. Ou então, adicionando uma máscara na camada da tatuagem. Neste caso, eu optei por utilizar a ferramenta de seleção laço poligonal. Agora, vou em filtro, ruído, e adicionar ruído. Faço isso para deixar a camada da tatuagem com um pouco de granulação, fazendo com que ela fique com a aparência mais realista possível. Então, é basicamente isso pessoal. Espero ter ajudado. Se o vídeo te ajudou, deixe o like. E se inscreva no canal para acompanhar o nosso conteúdo. Até o próximo vídeo. Tchau!